turbina pra lá pra cá, turbina pra lá pra cá. Você tá logo na bunda de uma aqui. Né? Viu como que é fácil? Tá ligado, eu gosto de sofrer, né? Então, aí, Sou paulista, né? Sou paulistano, paulistano gosta de sofrer. é a nossa vida, mano. Sofrendo. Fica tudo num lugar só, tô jogando atrás da churrasqueira, ó. Depois nós recolhemos tudo. Se quiser pode jogar direto no fogo aqui, ó. Fique aceso, né? Antes de fazer o churras. É até bom que ajuda a queimar. Com a minha chinela, vou subir ali em cima, que ali em cima é terra. Aí pode ser, e até eu acho uma mulher. As minhocas sutil. Puta, mano. Fala sério. Tá cheio d'água. Pegadinha do malandro. Você não acredita, mano. Fui quebrar o bambuzinho pra pôr aqui, tá cheio d'água, logo molhou, quase apaga o bagulho. Caralho. Molhou.